gente, tudo bem? Estamos aqui novamente numa segunda-feira gostosa, calorosa, com duas mulheres especiais mesmo. E cada dia a gente tenta fazer algo diferente para você, para que nós possamos aprender cada dia mais. É um aprendizado. Eu falo para você que eu também fico aprendendo, porque aí eu vou estudar, viu, para saber o que vai acontecer aqui na noite de entrevista. A semana passada nós estivemos com o Dr. Tiago e foi muito bom. Eu gostei demais e vou trazer o Dr. Tiago novamente aqui, viu? Mas esta noite eu estou aqui comigo, né? A Valéria Timóteo. E eu falo, ó, as duas já são doutoras, porque tem um monte de faculdade, tem um monte de complementação, tem pós, tem mestrado, tem tudo. Então, é doutora, porque a gente vê aí o pessoal se formando em Direito, aí pega o bacharel em Direito e já é doutor. Não é doutor. Então, aqui todo mundo é doutor, porque estudou muito. Essas meninas estudaram, eu falo meninas com todo respeito, porque eu acho aqui, ó, baixa um pouquinho o seu aqui, aí, para mim ver o seu rostinho. Aí, você também. Só um pouquinho. Aí, perfeito. Que aí eu vejo o rostinho de vocês. Tá. Posso deixar, não, esses, né, tá duas certo. Mulheres lindas, maravilhosas, estudiosas. Obrigada. Então, nós vamos falar nesta noite com a doutora Laís Ferreira, que faz um trabalho maravilhoso na ONG, lá da Poli da Saúde. Você sabe que a Poli está famosa aqui nessa região, né? Sim. Porque nós trabalhamos aqui, fazemos trabalho de mutirão da saúde, né? Parceria ali com a Poli da Saúde, o Vanzinho e tudo mais. E agora eu conheci a doutora Laís lá, já participou do mutirão, nós duas juntas, né? Sim. Não é verdade? Foi maravilhoso. E ela atende lá e ela vai contar um pouco dessa experiência. E estamos também, e ela é assim, ó, deixa eu só falar, ela é psicopedagoga e neuropsicóloga, é isso? Isso, isso mesmo. Ó, tá, tá bom demais. Eu sou só formada em ciências contábeis e teologia, tá? Tá ótimo. Ai, vamos lá. E a Valéria Timóteo é neuropsicopedagogia, é isso? O curso? Eu sou neuropsicopedagoga. Ah, psicopedagoga. Isso, é isso mesmo. E aí, hoje eu estava curiosa para me saber a função de vocês, então eu fui ver o que realmente há necessidade. E eu fiquei feliz porque no passado não tinha todo esse estudo e as crianças terminavam, vamos dizer assim, apanhando. Sim. Ou até hoje ainda. Porque muitas vezes elas têm o que vocês fazem, o atendimento, e acham que é um descaso da criança. Sim, uma, né? Falta de educação. Uma falta de educação. Exato. E tudo mais. E eu falei, poxa vida, vamos lá ver, né, o que é isso. Então vamos começar agora, que ela é de fora, vamos dar bem-vinda ao que está lá. Você é de? Eu, na verdade, sou da cidade de Mogi das Cruzes e atualmente sou residente de Itacoaquecetuba. Itacoa, então, como ela é de Itacoaquecetuba, né? Sim. Não xinguei ninguém, porque é o nome da cidade. A cidade é grande. Né? E aí ela vai se apresentar e vai falar o trabalho que ela exerce ali também, né, no Instituto da Poli da Saúde. Saúde. Exatamente. Então pode se apresentar. Boa noite a todos, boa noite a vocês. Obrigada mais uma vez pela confiança em nos trazer aqui, pela confiança no nosso trabalho. Hoje, lá no Instituto, nós fazemos um trabalho semissocial, né? A gente trabalha com crianças, mulheres, homens. A gente trabalha em prol da igualdade, da inclusão. Então, nós trabalhamos com vários tipos de públicos, né? E lá hoje eu estou atuando como terapeuta e também como terapeuta ABA. Então, eu cuido dessa parte avaliativa, que é a minha função, né, permite que eu faça, mas eu também trabalho com estímulos. E dentro do ABA, nós trabalhamos com diversas outras vertentes lá dentro do Instituto, que venham trazer autonomia para as crianças, como o método Denver, né, que traz essa autonomia, traz essa independência para a criança.
E nós temos cada dia mais trazido mais pessoas para nos ajudar nesse projeto. Hoje nós temos lá mais duas auxiliares de terapia, a Gabriela e a Juliana, que também são especializadas em terapia ABA, recreação. Estão lá nesse projeto comigo, juntamente com a Poli, com o Vanzinho da Saúde, lá no Instituto. E nós estamos correndo, né? Para trazer informação, fazendo alguns projetos sociais. O que nós não conseguimos atender no social, nós atendemos no popular, que hoje em dia é muito difícil, né? Ter um baixo custo, um fácil acesso. Então, nós trabalhamos realmente para incluir essas pessoas. As crianças em si, para que elas possam ser inclusas na fase escolar, né? E na sociedade, e nós trabalhamos também com adolescentes, com adultos que receberam diagnóstico tardios. Então, assim, lá no Instituto, nós temos uma vasta, né, demanda de atendimentos que nos permite trabalhar desde crianças pequenininhas, menores de 2 anos, até adultos. Eu vi isso lá e eu vi assim, o cuidado que você tem com as crianças no atendimento. Fiquei apaixonada, né, pelo trabalho que você realiza lá. E eu falo assim, se a gente tivesse tido essa oportunidade no passado, entendeu? E mesmo na igreja, eu sempre lidei com as crianças na igreja, né? Sim. Eu até encontrei uma foto minha grávida. Hoje meu filho mais velho está fazendo 37 anos. Parabéns. O Michael, né? Feliz aniversário. Deus te abençoe. E eu achei uma foto minha grávida, dando aula para as crianças, né? E atendendo. E muitas vezes nós não entendíamos a ação de algumas crianças. Exato. Dentro da igreja, né? Hoje eu vejo, através de tudo que vocês estão realizando, uma atenção bem mais especial. Valéria, doutora Valéria, eu vou falar doutora, porque estuda muito, corre muito atrás, né? Eu fui lá no seu Instagram, as duas têm Instagram, eu falo que a doutora tem que começar a fazer mais vídeos assim falando, doutora. Tem que falar, porque é muito importante. Sim, né? Divulgar todo esse trabalho que você faz, porque eu vejo ali o cuidado que você tem. Então, tem que filmar também, mostrando o teu cuidado todo. Sim. Especial que você tem. Qual a outra vida? Porque poucas pessoas se colocam como você está se colocando, viu? Verdade. E a Valéria, ela também ela vem de um outro segmento. Né? Da área da educação. Da educação. Fala isso. Um pouquinho sobre o seu trabalho. Eu comecei na sala de aula em 2006. Então, já tem aí 18 anos, né, de educação. E eu pude ver isso, Miriam, que você estava falando, de como antes a criança tinha alguma dificuldade, a gente não conhecia o diagnóstico e a criança era muitas vezes invisível na sala de aula. Ele ficava ali, a gente não sabia o que fazer, né, com a criança, não tinha um olhar, uma conversa, não tinha uma orientação, não tinha, né? Então eu vi, assim, tenho visto o crescimento, que hoje já tem tido um outro olhar. Né, as prefeituras têm dado bastante ensino, capacitação, né, tem muitas escolas que procuram até para palestras e tal, e eu vejo assim que hoje tem tido um olhar diferente, né? E eu fui em busca de mais conhecimento para dar mais, né, para os meus alunos. Trabalhei desde educação infantil, os pequenininhos, até o ensino médio. Né? Trabalhei como professora de inglês, de espanhol, de redação, de português. Eita. Alfabetizadora. Trabalhei como professora especialista na inclusão, para alfabetização, para a inclusão de várias demandas, né? Porque Sim. hoje na sala de aula a gente tem de tudo. Então, até a gente estava conversando aqui antes, falando um pouquinho assim das diferenças que a gente tem de atendimento na sala de aula. A gente precisa ter um olhar diferente, um olhar especializado. E hoje, quando eu recebo a minha criança, né, o meu aprendente, para fazer a avaliação, eu dou uma devolutiva para os pais, mas eu também faço a visita escolar, dando a devolutiva na escola, fazendo orientação aos professores, aos coordenadores, daquilo que a criança precisa, né? Porque mesmo quando a gente tem um diagnóstico, por exemplo, do autismo, é diferente cada um. Tanto que a gente fala o espectro. Exato. Né? Eu vi hoje, né, falando que nem toda criança autista, ela tem o mesmo sintoma. Sim. Né? Elas têm sintomas totalmente diferentes uma da outra. Sim, não é verdade? Isso é verdade. Aí ela já tem essa área da educação,
que você já deu aula, você compreende uma sala de aula, como lidar com as crianças dentro da sala de aula, do aprendizado. Eu estive ontem fazendo um mutirão da saúde, né? A gente foi com uma caravana para São Paulo, tinha uma professora. Ela é professora do terceiro ano aqui de São Paulo, Guaianazes. E ela falou que dentro da sala dela, ela identificou mais ou menos umas 5 crianças autistas. Você está entendendo? Para 40 alunos. E ela praticamente falou, eu não sei, porque é só eu na sala. Exatamente. Olha a dificuldade que é. Muito grande. E é uma defasagem muito grande hoje em sala de aula, né? Eu também vim da pedagogia, assim como a Valéria. Não fui atuante dentro de uma sala de aula, mas eu venho de uma família de professores. Então, assim, eu acompanhei a minha mãe em sala de aula, tenho os tios, tias que hoje são da área da educação, da coordenação, e a gente acompanha essa defasagem de informação, e não só dentro da escola, né? Assim, a gente vê como a gente tem a lei de diretriz de base, né? Sim. Que é o LDB, que é quem permeia e norteia ali toda a área da educação. Ela traz alguns tópicos lá dentro sobre inclusão, o que a criança tem direito, né, o que é necessário. Tem direito, mas não é a realidade. Não é a realidade, exatamente. Não, né? É que nem eu falo, quando a gente começa a pedagogia, é um sonho, é como se você estivesse dentro de um vale encantado da educação. Dá a tudo teoria certo, é muito linda, porque tem leis, a teoria ela traz pra gente, assim, um lado lúdico, né? Mas aí quando você vai pra prática, que você conhece realmente aquilo da parte teórica, na prática, você vê que não é bem daquele jeito. É. E ainda mais, Laís, eu acho que as faculdades preparam o professor para dar uma aula típica, para criança típica, né? Como que um professor faz a inclusão de um cadeirante? Um professor de educação física. Como que eu incluo? Como que eu incluo o meu aluno que quebrou o pé, que quebrou a mão? É uma inclusão. E não é bem preparado, não é bem discutido, não é bem falado sobre isso. Então, eu vejo assim, a necessidade dessa divulgação, dessa visita, de conversar, né, de falar. Outro dia, eu estava dando uma palestra numa escola da prefeitura e a gente estava falando sobre o TDAH. Né? E o TDAH, ele tem toda aquela questão do déficit de atenção, tem uma hiperatividade, às vezes motora, às vezes mental. Então, a criança tem muita dificuldade para manter a concentração, ela faz maior esforço. Mas eu tenho um problema, por exemplo, na equilibração basal. Porque o TDAH, ele não é só um problema na região pré-frontal. Não é. Porque o nosso cérebro, ele é todo conectado. Exato. Então, quando ele se conecta aqui com o sistema límbico, né, que é a parte emocional, com o córtex cerebelar, que é responsável pelo equilíbrio, pela força, eu tenho problemas, às vezes, na aula de educação física, porque a criança cai o tempo todo, ela se desequilibra, ela não tem noção força. Noção espacial, não, né? Não tem noção, tromba. É bem debilitada. Eu tenho uma situação familiar, né? De um dos meus filhos, não vou falar qual deles, mas... hoje, olhando tudo que eu estava assistindo, estudando sobre a questão, eu vi e falei assim, olha, ele se encaixa nessa questão aqui, porque ele foi convidado a se retirar de 4 escolas, né? Então, por quê? Porque ele era imperativo. Não estava preparado. Mas, aí falava, ele não faz a lição de casa, só que ele sabia tudo que o professor falava, ele só prestava atenção. Uhum. E ele não ficava anotando nada, mas ele fazia. E o inglês, quando ele foi ter aula com o professor de inglês, ele dava aula para o professor, porque ele falava que o professor falava errado o inglês. Olha que situação. E provavelmente era algo que ele gostava muito, a língua inglesa. Sim, né? Entendeu? A questão da linguagem. Então, aí tinha essa dificuldade. E ele captava. E eu encontro os amigos dele, da escola, falava, nossa, mas ele é super inteligente, olha, a gente via ele falando tal, tal, uma inteligência, assim, e eu acho que ele acaba não dando, vamos dizer assim,
conseguindo lidar com essa inteligência dele e não tem estrutura para isso. Não sei se... é parecido, né? Eu não conheço o caso do seu filho, mas é parecido com a dificuldade que a gente tem na superdotação, por exemplo. E na própria altas habilidades, que hoje em dia existe muito diagnóstico de pessoas com TDAH e essas pessoas, na verdade, não têm o TDAH. E elas até têm o as altas habilidades, até mesmo o autismo em si. Por quê? O que acontece? Quando a gente fala de transtorno global, né, do desenvolvimento, quando a gente fala de distúrbio, né, quando a gente fala de síndromes, existem várias estereotipias que são muito similares em vários tipos. E como a gente diz, né, a gente fala CIDs, né, eu uso muito CIDs, vários CIDs hoje em dia têm muita similaridade. Por exemplo, se você pega... o autismo e o TDAH, eles são como uma aliança. Então, existem estereotipias dentro do autismo e do TDAH, por exemplo, que ambos têm. E se difere por causa do quê? Porque o TDAH em si tem mais a questão do déficit comportamental, déficit de atenção. Sim. E a raiz do problema é um pouco diferente, mas o sintoma é o mesmo. O sintoma uma questão, assim, a gente vê dentro da família ou de amigos, né? Onde nós encontramos crianças, às vezes, que eles conseguem muito rápido, vamos dizer, um aprendizado muito rápido, diferente de outro. Outro precisa estudar, ficar enfiado dentro do caderno, fazer a leitura, né? Escrever, exato, né? E foco, e fala da questão do foco também, sim, né? Sim. E falou assim, você tem que reparar, porque muitas vezes... O pai ou alguém da família também é da mesma forma. Quando pensa num assunto ou vai fazer alguma coisa, foca naquilo, vai até o final, mas fica naquilo. Quando a gente fala até da questão do QI, né? Quando faz a avaliação neuropsicológica, que a gente faz a medição de QI, eu não faço, eu tenho uma psicóloga que faz para mim essa parte. O TDAH, por exemplo, ele pode ter um QI alto, que é o QI... cristalizado, é aquele do hiperfoco. Então, quando ele gosta demais de uma coisa e ele vai muito bem em ciências ou em biologia ou na área da matemática, mas é algo específico. O QI fluido dele é normal. Então, é importante a gente ter um olhar, porque daí eu tenho uma hiperatividade por um TDAH, eu tenho provavelmente um excesso de noradrenalina, tá? O neurotransmissor da noradrenalina. Quando eu tenho uma hiperatividade pela superdotação, que eles também não gostam de fazer lição, são muito agitados, eu tenho uma queima maior de glicose. Então, se eu consigo entender o que é que está acontecendo exatamente na cabecinha da minha criança, eu consigo oferecer para ela a intervenção que ela precisa. Mas, Fabiana, tem alguma perguntinha aí? Já tem alguma coisa? Fabiana, ela vem aqui para aveludar com essa voz linda que ela tem. Boa noite, meu povo! Muito boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Estamos aqui com uma galerinha fiel, assídua. Tia Verinha, trabalhei com a Valéria Timóteo no Instituto Educacional Andrade, grande profissional. Poli da Saúde está com a gente aí, ó. Poli da Saúde, Laís, ótima profissional. Silvia Rodrigues, obrigada. A Laís é uma super profissional, fundamental no desenvolvimento do meu filho. Obrigada. Verônica Bettini, doutora Laís, parabéns. Um dom vindo dos céus, muito amor, amém, empatia, dedicação. Cristiane, boa noite, paz do Senhor. Valéria, minha maninha. Janaína Martins, muito importante essa entrevista. Vocês são lindas, excelentes profissionais. Obrigada. Mauro, parabéns. Maria Imaculada, que bênção. Fabi Camargo. Fabiana é amiga. Fabi! Fabi! Márcia Silva, para vocês, Valéria, é uma bênção. Obrigada. Fabi Camargo é sua amiga também. Valéria é minha amiga, uma Sim, linda. Sim, trabalhamos juntas. Laodiceia Macedo, boa noite, Laodiceia. Vamos lá. Aqui, muita gente para falar, minha gente.
Então vamos pedir aí pro pessoal compartilhar. Se vocês estão dando like, se vocês estão compartilhando esse conteúdo, ou se vocês ficam aí só olhando e não clicam o dedo, hein? Bora compartilhar. Bora compartilhar, pessoal. Boa noite, Rafael. Boa noite, Melk Menezes. Deficientes em Ação, boa noite. Inês Peinado, boa noite. Dercy Matheus, boa noite, pessoas lindas, abençoadas. Fátima Morungon, boa noite. Fátima. Ian Santana, doutora Laís, perfeita. Obrigada. Patrícia Cordeiro, boa noite. Valéria, querida. Lindomar boa José, noite. Show. Karina Castilho, boa noite, meninas lindas. Boa noite, Suzileide. Boa Nossa. Noite, Sueli Couto. Milena Nogueira, boa noite. Ana Cristina. Como não se sentir culpada com o diagnóstico tardio? Sueli Souto, a doutora Laís está de parabéns, super atenciosa, amorosa. Ailton, boa noite. Késia, Késia lindeza, boa noite. Eita, tem gente aí hoje, que bênção. E a Ana Cristina Peinado, ela pergunta, aí, ó. Como não se sentir culpado com o diagnóstico tardio? Eita, vamos lá para responder. Vamos começar com uma... Acho que a gente se completa. Então as duas se completam. Olha, nasce uma mãe, nasce uma culpa. Sim, né? É Inclusive, fato. A gente vê muitas famílias, às vezes, se sente culpada com o diagnóstico do filho, porque não percebeu antes, ou porque acha que desenvolveu aquele problema durante a vida, o que não é exato. Real, né? O diagnóstico, seja de transtorno ou de síndrome, geralmente o diagnóstico tardio vem de um transtorno, né? Exato. Ele não é culpa de ninguém, né? Ele não é culpa de ninguém. Ninguém tem culpa, não. Ninguém escolhe nascer com um transtorno, né? O transtorno em si é algo que não tem como você podar ou não o nascimento de uma pessoa, de uma criança com um transtorno. Sim. Eu falo que é o jeito de ver o mundo. Exatamente. Né? O jeito de aprender, o jeito de se desenvolver. A gente tem muitos transtornos que não influenciam em nada na inteligência, né? Mesmo no autismo. Já teve algumas famílias de, enquanto a gente conversa e tal, quando a gente vai passar a evolutiva, né? Fala assim, mas eu não queria que meu filho tivesse esse diagnóstico, né? E até eu comentei já duas vezes, eu falei assim... E você vai devolver a criança para quem? Exato. Né? A gente não vai deixar de amar, de acolher, nunca. E eu acho que saber que é algo que isso pode acontecer, muitas vezes é genético. Exato. Né? Existe até um tema específico que eu gosto de citar muito toda vez que eu vejo a Valéria, né? Como se a gente se visse muito, mas a gente conversa às vezes pelo WhatsApp, nos conhecemos numa ação social. Existe um fator epigenético, Sim. que vai muito além daquela genética mais próxima. Sim. O que é epigenética? Você traz na raiz do seu DNA, você traz na sua história, históricos genéticos da sua família, não é só do teu pai... Não é só do teu então, dá avô. Dá para fazer um mapeamento familiar. Exato. Dá para fazer esse mapeamento. E tem exames, Miriam, que a gente faz, que tira a célula da bochecha, né? Exato. Você faz com o geneticista. E aí ele consegue trazer todo o diagnóstico. Se você tem a superdotação, TDAH ou TEA, a gente consegue Nossa, ver também os transtornos. Nossa, eu acho que eu vou fazer. Bom, sério. Aqui no Brasil é um pouco mais caro. Aqui no Brasil é. Eu acho que é mais fácil fazer fora, hein? Porque não é interessante, né? Sim, então, existem vários fatores. Então, não tem como a gente achar um culpado. É o que eu sempre oriento. Eu acho que a mãe nasce sempre com a culpa. O filho nasce, ela já está se sentindo A sociedade culpada. Já joga a culpa ela na mãe. Já joga, porque a mãe tem uma responsabilidade. Só voltando à questão do ônibus, que ontem né, nós estávamos comentando sobre a atitude de algumas crianças... E a professora, nós conversando, ela voltou a dizer assim, ela disse assim, olha, a criança, ela tem dificuldade na escola. Quando a gente começa, a gente vai chamar o pai ou a mãe para dizer, olha, seu filho está enfrentando tal dificuldade assim, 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 a mãe fala, é que ele não tem atenção, ele não quer saber de nada. Aí eu pego o celular e falo, fica quieto, pega o celular e fica com o celular. Que fica mais fácil para a mãe e para o pai
pegar o celular e falar, fica aí com o celular. Isso é gravíssimo. É, não é? Porque exato. O celular, ele traz tudo pronto. Então, a criança deixa de desenvolver áreas importantes como a criatividade, como a flexibilidade do pensamento. A própria comunicação. A comunicação. Que atrapalha a comunicação até dentro da própria família. Sem contar agora que nós temos estudos, né, sobre nomofobia, que é quando a pessoa adquire esse transtorno, né, essa fobia de ficar sem celular. Sim. Então, é uma nova coisa que está chegando, um novo sintoma, já está sendo tratado como uma doença. Mas, assim, causa-se uma dependência do celular. Isso não é só para crianças, é para todos nós. Para todos nós. Então, assim, a gente tem que saber como ter tempo para cada coisa. Uhum. O ideal é, o celular é só vilão? Não. Não. O celular em si, quando ele é usado moderadamente, da maneira correta, ele é um auxiliar para a evolução da criança. Só que a criança, ela não pode ser dependente daquele objeto. E pode ser o celular, pode ser outros meios de comunicação, mídia, a televisão, igreja, exato. Até na igreja. Eu vejo assim, eu fico com vontade de ali pegar aquele celular e dizer, que isso? Outro dia arrumei uma confusão com isso, hein, Miriam? Porque eu tirei o celular, o meu filho não leva, né? Não tem celular, ele já é grande. Não tem, não dou, não vou dar, enfim. Porque uma criança não tem como medir consequências do uso disso. Inclusive, o cérebro humano, ele termina de se formar depois dos 24 anos de idade. É mesmo? E a última área que se desenvolve é qual? A área das consequências. Então, o adolescente é inconsequente, o jovem é inconsequente, a criança não vai saber tomar esse tipo de decisão. Então, ele não tem. Então, e aí, até os 24 anos, o pai tem que falar, ó, peraí, me obedece ou não. Você não pode fazer o que você quer, não. Tá dentro de casa, não pode fazer o que quer, não. Tem que obedecer. É a maturação em si. É o processo de evolução da maturação do próprio parte cognitiva da pessoa. Ela tem um determinado tempo, que a gente se denomina adulto, né? Com 21, com 18, mas com entre 18, 21, nosso cérebro não está totalmente maturado, ele está ainda em processo de evolução. Gente, essa eu não sabia, viu? E às vezes, olha, né, já está gerando vendo aí, um cérebro ó. Dentro cê da barriga. Você sabia disso, Marquinhos? Meu diretor? Meu diretor também. É nosso colega psico. Ele é psicopedagogo. É verdade. Ele, Aline, um beijo pra você, Aline. E a Liz. A Liz é demais, gente. Eu preciso trazer ela aqui. Você não ia trazer ela hoje aqui? Mas não deu, não. Foi fazer chapinho com ele. Foi se arrumar, Não acredito. Foi se arrumar. Eu queria você de cabelo cacheado aqui. Ela é demais, gente. É inteligentíssima, né? E é isso aí. Gente, criança não é fácil. Hoje elas dominam. Não, acho que sempre dominou o pai. Não é esse negócio de falar assim, a criança só de hoje está dominando os pais? Não. Eu acho que sempre dominou, gente. Sempre a criança deu um jeito de dobrar, né? Sempre. A questão do celular, ele sentou perto de um amiguinho no culto pra assistir. E eu fiz assim pra ele, né? Falei, vem sentar perto de mim. E aí a mãe da criança falou assim, não, pode deixar eles ficarem aqui com o celular. E eu falei assim, não, o culto é importante pra ele, é importante pra mim. E eu não vou permitir que outra coisa tire a atenção dele. É importante a gente ter essa atenção visual, atenção auditiva. A gente precisa desenvolver cada área do cérebro. Aí fala, a criança é mal educada. Eu acho que é falta de educação do pai ou da mãe ensinar também. Tem que ter reverência. Eu tava, a criança, ela tem que saber a questão da hierarquia. Ela não pode fazer tudo que ela quer. Ela precisa saber, existe uma hierarquia, eu tenho que respeitar o meu professor. A gente respeitava o professor, agora não estão mais respeitando os professores. Muitos. Né? Os pais colocam na mão dos professores a educação dos filhos, porque eles não estão nem aí. Terceiriza, né? É. E depois carrega a culpa disso também. Exatamente. A escola tem uma função, né? Que nem eu falo, hoje em dia, quando eu tenho os meus assistidos, a primeira coisa que eu englobo dentro das minhas terapias é a família. Hoje a terapia abre em vários lugares, em diversos locais. A família não participa. E como eu tô nesse mundo hoje, e eu gosto dessa questão familiar, eu englobo todo o meio, né? Toda a rede de suporte da criança nas terapias. E algumas mães até participam das terapias ABA comigo. Por quê? É de suma importância cada um saber o seu papel.
a educação, a escola em si, né, a instituição de ensino, ela tem uma função, né, ela vem do saber. Então, a função da escola é passar para a criança aquela questão de autonomia, conhecimento da aprendizagem. A família, ela é aquela que cuida da parte da interação social, de desenvolver o indivíduo, né, de criar aquele indivíduo como um ser. Né? Pensante. Exato. Eu via também a questão de antigamente falavam assim: ah, é que ele gosta mais de português do que de matemática. Aí a criança ela escrevia bem, lê bem, faz tudo, mas na hora de matemática não sabe dividir, não sabe somar, entendeu? E eu vejo que tudo que vocês fazem, isso também está incluído. Sim. Eu acho que se eu fosse uma deputada federal, eu ia fazer um projeto de lei. Entendeu? Onde era obrigatório nas escolas terem umas pessoas especializadas como vocês. Para orientar. Para orientar. Exato. Tem que ter, gente. Pode. Sim, urgente. Urgente, é urgente mesmo. Pelo que eu. Pouco Sim. que eu pude estudar em relação ao que vocês representam. E o que vocês duas representam hoje, né? É algo assim formidável. Sim. Né? Sim. É um norte. Eu acho que a gente vai em busca, né? Eu fui em busca com o diagnóstico do meu filho. E eu acho que a gente vai em busca primeiro pra gente. E de repente a gente descobre que conhecimento parado não resolve. E aí a gente estende as mãos, né? Exato. E tem até aumentado mais a divulgação sobre isso. Mas de fato é uma necessidade. Porque o professor, ele estudou ali, vamos pensar até no Fundamental 2 e no Ensino Médio, que a gente tem um professor especialista, ele estudou para dominar o assunto de um determinado conteúdo, seja matemática, né, por exemplo. E aí eu tenho um aluno, por exemplo, que tem um espectro autista e junto tem uma superdotação, é muito criativo na robótica e faz um monte de ideias incríveis e às vezes não consegue desenvolver uma conta simples. Então, não é porque ele não tem a capacidade de fazer isso, mas a forma como isso vai ser conduzido faz a diferença. Total e diferença. Aí é onde a gente entra, né, Laís? Exatamente. Para, às vezes, trazer uma ideia, uma proposta. Ah, e se a gente transformar esse conteúdo que a LDB prevê, que está dentro daquela da lei, série, tá ali. Né? Isso. Vamos transformar isso aqui nesse projeto? Eu acho que se isso aqui tiver inserido em tal assunto, ele consegue. E é onde dá certo, né? Eu fui dar palestra no Outubro com as Rosas numa escola do estado. Uhum. E foi apresentada uma psicóloga, né? Que hoje, do estado de São Paulo, tem uma psicóloga, dá um apoio. Só que eu achei assim, por enquanto ainda... Eu olhei, eu achei maravilhoso, mas é uma psicóloga para atender as escolas estaduais da região. Não dá. É pouco. Cada escola dessa precisa ter uma, duas, três para fazer um atendimento específico com a especialização que vocês possuem. Entendeu? De pedagogia com psicologia, não somente ser uma psicóloga, mas ter essa... entrada da pedagoga, Sim. entendeu? Porque entende uma sala de aula, já foi, sabe como lidar com uma criança e as suas dificuldades. E é até interessante você falar disso da psicóloga, porque às vezes a gente tem uma demanda, que às vezes a família traz pra gente questões de comportamento, mas os problemas daquela criança são emocionais. Então, daí, como é que a psicóloga vai resolver toda a situação de uma escola, né? Eu já tive situação de atender a criança... que tá em depressão, uma criança pequena de 7, 8 anos tem depressão, fala em morte, fala que não se sente amado. Então, o comportamento daquela criança é um comportamento desafiador, provocativo, não porque ela tem algum transtorno, não porque ela tem algum problema no neurodesenvolvimento, mas por questões emocionais. Então, Exato. É muito além, porque quando a gente fala assim, da dificuldade da inclusão, às vezes a inclusão tá quando um aluno te mostra um desenho, você fala, ai, que parabéns, isso tá lindo, olha, turma, que lindo esse desenho. Uma forma de validar o trabalho do amigo, de mostrar que ele é importante, é uma forma de incluir, por exemplo, uma criança que tá ali depressiva, com ansiedade, e é uma coisa tão simples, né? Mas que às vezes precisa hoje, de um olhar. Assim... Tem uma questão de uma criança que falou para a professora assim, ela estava chateada, era uma sexta-feira, chateada, jogando material do lado, não queria saber de nada, e a professora foi e perguntou, mas o que está acontecendo com você? Aí falou assim,
é que hoje eu vou para casa do meu pai, eu não queria ir para casa do meu pai, eu não queria, não gosto desse final de semana. Epa! Segue um alerta aí. É um alerta. Alguma coisa tem. Né? Alguma coisa tem. Então, os professores, eles ficam também preocupados com essa questão. Sim. De ver o que está acontecendo. Né? Porque hoje. Sim. A criança, ela vai para casa... E a criança vive um dilema de separação dos pais, vamos colocar assim, porque vai para casa da mãe, a mãe, às vezes, já está casada, vivendo com outra pessoa, vai falar assim, não faz tudo o contrário que ela gosta da esposa do pai. Aí vai lá pro pai, é a mesma ensina coisa. Ensina o errado. E já é errado, porque você falar contra a imagem de alguém que está com o pai da criança entra como alienação parental. Ah, é? Exatamente. Aí já entra aí outras questões. Fora a questão emocional, existe a questão legal, que defende a criança, né? Então, assim, nós temos as leis educacionais, mas também nós temos... né? As nossas leis. Então, assim, existe o Estatuto da Criança e do Adolescente, que é o norteador geral, direitos humanos, que também está dentro da legislação brasileira. E todas elas, você tem que ver o quê? Que você tem que privar pela imagem, pelo emocional e pela segurança da criança. Então, toda vez que você infringe, né? Você está cometendo um ato ilegal com o seu próprio filho. Então, por exemplo, você falar mal da parceira do pai, ela já faz parte afetivamente daquela família. Ela já tem uma responsabilidade afetiva com aquela criança. Por quê? Ela é parceira do pai. Então, da mesma maneira que a lei exige que ela respeite e tenha responsabilidade afetiva e física e social com aquela criança, nós também, por exemplo, como mães, quando os nossos antigos parceiros tem um novo relacionamento, nós temos que ensinar a criança a respeitar também aquela pessoa que está, seja com o pai ou seja com a mãe. Porque você causa transtornos emocionais na criança. Seríssimo. Né? Transtornos emocionais, eles podem se desenvolver para transtornos de personalidade, tá? Não fica só aí. Tudo que a gente fala de transtorno tem sempre uma evolução. Então, transtorno de humor, conduta, tudo. De e aí, conduta. Aí a criança ela sofre com essa, exato, questão. Sofre. E você que tem um lado, vamos dizer assim, porque você envolve não só nessa parte educacional, no material, mas também no espiritual, porque você, Valéria, você coordena, vamos dizer assim, várias atividades dentro da comunidade, dentro, sim, da igreja, sim, que é a IMUB, né? Isso. De Ferraz. Um abraço, pastor Herbert, né? Tá, deve estar nos assistindo, com certeza. E a mãe, sim, dela é uma psicóloga, né? Sim. Eita, pastora, psicóloga. Sim. E olha, sua mãe é uma mulher incrível. Muito incrível. Sábia, é verdade. É sábia, uma mulher de Deus mesmo. Verdade. Um grande beijo. Que Deus te abençoe imensamente, viu? Educou duas filhas maravilhosas, né? Graças a Deus. Agora, me fala... Essa questão aí, em relação às crianças também, desse lado... Porque é uma guerra espiritual. Eu vejo isso como uma guerra espiritual também, né? Sim. E a Bíblia fala assim, que a mulher será preservada pelo seu papel de mãe. E olha só que incrível. Quando a gente fala disso, entra muito no que ela estava falando, desse vínculo. A importância de você receber a sua missão de mãe... Sabe? De falar, a partir de agora, minha primeira missão é educar o meu filho. E até eu fui coordenadora na prefeitura de Itaquá, foi uma experiência incrível, eu amei. Mas o meu filho começou a desenvolver um transtorno de ansiedade muito além, não conseguia dormir, começou a ter problemas de saúde, chegou a ficar internado com infecção intestinal. Porque a gente é tudo uma coisa só, a gente não é só emocional, né? Então, quando a gente tem ali uma ansiedade, ela tá ligada com... A amígdala cerebral, que é responsável pela regulação visceral, né? Então, é muito comum quando você tem um problema emocional, você apresenta problema físico. E aí, eu larguei tudo para cuidar do meu filho, né? E foi a porque melhor coisa que eu fiz. Porque nós vivemos numa sociedade falsa também, né? A gente vive numa sociedade falsa. Porque se o marido, vamos dizer, às vezes eu conheço casais em que ele abriu mão, vamos dizer, para cuidar dos filhos e a esposa estudar, né?
Nós temos um casal de amigos maravilhosos, que é a Lidiane e o Marcelo, né? Beijo. Que um beijo enorme para você, Lid e Marcelo. Educam duas crianças maravilhosas, lindas, que é a Estela e o Arthurzinho, meu afilhado. E eu sei que o Marcelo, ele abriu mão, vamos dizer assim, né, para que a Lidiane pudesse estudar, fez várias faculdades, crescimento e tudo mais. Só que quando ela resolveu ser mãe, é uma coisa muito linda. Ela abriu mão também, na época, né, para cuidar da Estelinha. E olha, faz tão bem, Miriam, que com 3 meses que eu tava em casa com ele, a psicóloga falou assim, pra mim eu dou alta. Olha, vocês entenderam? Então, nem todo o dinheiro do mundo vale a pena, vale, pelos seus filhos e por tudo mais. Às vezes a gente, você aí mãe, fala assim, ó, eu vou fazer a minha carreira. Tá bom, então faz. Então se você ainda não tem filhos, espera um pouco. Sabe? Exato. Espera um pouco, vai estudar, fazer sua faculdade, trabalhar do jeito que você quiser. Depois, aí você faz o que o Marcelo e a Lid fazem, né? Eles intercalam. O Marcelo trabalha à noite, ajuda demais. É um parceiro, é um pai espetacular. Eu abro. Os dois são demais, sabe? O Arthurzinho e a Estela são inteligentes. E eles dão atividade constante para as crianças. As crianças não ficam no celular, não. Eu falo que criança que não tem o que fazer, inventa. Então, vamos dar alguma coisa para eles fazerem. É atividade. A criatividade está no auge. Não, e ó, você conhecer, você vai se apaixonar, porque é atividade direto com aquelas crianças. E eu vejo a vontade que eles têm de interagir, as crianças no plantio, lá do, eles têm uma chácara, vão lá, as crianças vão plantar também, passam o dia inteiro plantando, excelente, pintando, fazendo arte. Então isso é muito legal, eu admiro demais os dois, com as duas crianças. Vão colher os bons frutos disso. Sim. Porque a gente é preservado quando a gente assume esse papel. E você falou bem, não significa que não precisa trabalhar, porque eu trabalho também, e eu amo o que eu faço. Mas a gente tem que ter um equilíbrio nisso. Mas aí você trouxe o seu trabalho para perto de você. Perto, a gente tem o nosso tempo junto. Exatamente. Né? Finais de semana um pouco mais livre, para poder dar um pouco mais de atenção. Porque às vezes a mãe trabalha, vamos dizer, a semana, chega final de semana, tem tempo para o filho também, né? E o pai, em vez de ajudar a mãe em casa também, porque os dois trabalham fora, então os dois têm que interagir. Às vezes critica, você mima muito essa criança. Você sabe que quando os pais chegam para buscar as crianças, é muito comum a criança chorar, né, Laís? Sim. Chorar. Quando muda até o comportamento, Miriam. Chega a parecer um passe de mágica. Ele fala, mas ele tava bem. Tem gente que fala, ai, será que isso é ruim? Ah, você tá mimando essa criança. Tá vendo quando você chega ali, ela começa a chorar? Isso é ótimo. Sabe por quê? Mostra que perto do pai e da mãe, ele é de verdade. De fato, quem ele é. Ele pode... Tem segurança. Se abrir. Exato. Né? É mesmo? Ele pode se abrir. Então, meu filho é muito assim. Nossa, na escola ele é comportado. Aí quando chega em casa, ele muitas vezes vomita um monte de coisa em cima de mim. Ah, porque hoje aconteceu isso, que aconteceu aquilo, porque o professor fez assim, porque o meu amigo falou assim, assim, assim. Aí, às vezes, a gente vai falar assim, ai, olha, né, meu filho, às vezes, vai falar com o professor ou com o coordenador. Ai, vê o que que tá acontecendo, porque ele falou isso, falou aquilo. Ah, mas a gente conversou aqui, parece que não foi nada. Isso acontece muito quando a gente tem a superdotação. E até teve uma criança que eu tava conversando com uma mãe essa semana, de Itaquá, e ela estava falando que o filho dela começou a entrar em sofrimento escolar, ao ponto de não querer ir para a escola. Acontece muito. E a professora falava assim, ah, mas tá tudo bem, aqui ele não fala nada, ele não demonstra nada. Mas aí quando ele chegava em casa, era mais ou menos assim, mãe, me protege, pelo amor de Deus, né? Porque ali eu tenho que ter o domínio emocional, mas quando eu estou com a minha mãe, eu posso desarmar. Ai, que lindo. E a mãe, ela precisa ter um olhar para isso. Tem pergunta aí, Fabiana? Temos. Então vamos lá, Fabiana. Bora lá. Tá bom, hein? Quero agradecer a Karina Castilho, obrigada pelo carinho. E temos uma pergunta aqui. A demanda de crianças atípicas está aumentando a cada ano. A que se deve esse aumento e como realmente incluir essa criança numa escola que não tem estrutura? Boa. Tá. Vamos lá. Vamos falar da questão de perguntas demandas bem grandes. Bem constante, mas é uma coisa que a gente lida
Diariamente. Todos os dias. Né? A questão da demanda tem aumentado por causa do conhecimento, tá? Então, como a gente já sabe, isso vem de diversos fatores, tanto os transtornos quanto a questão do espectro do autismo, que não tem ainda uma ciência que prove. Mas de nem fato. Todas as crianças são, né? Não, vamos nem todas. É, vamos pegar uma sala de aula aí. Mas de... existem hoje agora, vários. Senão a criança fez uma arte, ela já é. Não, então, dentro do criança espectro, que faz arte é saudável, ela é criativa. Exato, ela é criativa, ela tá com o processo criativo lá no auge. É. Tá a milhão. Tá. Mas a questão, por exemplo, do espectro. O espectro em si a gente não sabe ainda, não tem um fator científico que comprove de fato o que vem, o que transforma-se o transtorno do espectro do autismo, né? Não tem, existem vários fatores. É, alguns deles, por exemplo, genético, o que a mãe passou na gestação, é, a alimentação... Né? Então, a demanda na questão do autismo velhos, em si, né, idade, exatamente, acima de 34 anos para mulheres, ou muito novos. Eu vi que existe diferença, vamos dizer assim, entre o autismo, né, e todo esse procedimento, transtorno, entre uma ação de um menino e uma menina. Exato. Sim. É, eles agem de forma diferente. Diferente, e é mais em meninos, tá? As pesquisas científicas até hoje denominam, lógico, cada dia mais vem apresentando o espectro em meninas, mas o número de meninos com autismo hoje, laudados, que comprovados, é muito maior do que o de meninas, sim, né? Sim. Tanto que antigamente eles ligavam isso ao fator genético masculino, com a maior predisposição de vir do pai, tá? Não sei se todos sabem dessa informação, mas até um tempo atrás as pesquisas denotavam, né, explanavam assim, as informações que o autismo ele tem uma predisposição maior de vir dos pais, apesar das mães levarem a culpa, o genes, tudo, né, e de assumirem a culpa. Mas como eu falei, não tem culpa. Mas pode ser uma predisposição genética masculina também. Não é só questão de gestação. É, existe o fator pressão alta, mas diabetes gestacional. Essa questão desse transtorno, tudo que está vendo, é do século XX? Ou sempre teve? Na verdade, acho que é informação. É. Hoje é muito mais falado sobre isso. Então, antigamente, a gente estava falando, né, Miriam? Batia nas crianças e gritava e eu tal. Eu apanhei tanto. Mas eu fazia arte mesmo. E aí, era antigamente, saudável. Na educação... Eu era saudável. A criança não aprendia matemática, ficava de castigo. Ficava de castigo. Não aprendia a língua portuguesa, ficava de castigo. Não ia para o recreio, há uns tempos atrás. Na Sim. minha própria, né? Quando eu era uma criança na educação infantil, eu vivia na diretoria. Também já perdi recreio. Já também perdi já recreio. Perdi... Você, ó! Você tá bem, aqui, ó. Da energia. É, eu também. Eu, quando era criança, fala, é que eu falo muito. Eu falo muito pros pais. Eu falei, pais, querem entender seus filhos? Lembrem da tua infância. Não, você já foi tem criança. Tem uma situação, eu lembro que eu fui chamada na escola, meu filho fazia o Senai. E eu fui chamada lá no Senai porque eles fizeram uma atitude, né, na época, estenderam lá algo da bandeira do Brasil. E aí foram cantar a bandeira do Brasil no Senai, e eu sei que aí todo mundo ia ser mandado embora, suspense, com apenas faltando 2 meses para a formatura. Meu Deus! Vai lá, na época, né, cheguei lá na diretoria, aquela... mesa enorme, as mães com os filhos e tudo mais. E aí meu filho falou assim, mãe, eu não vou ser marceneiro mesmo na minha vida, mas tá cheio de gente aqui que vai ser marceneiro e quer ser marceneiro. Aí eu falei assim, mas você fez isso aí? E ele já tinha me contado o que tinha feito. Ele com os meninos. E aí falaram, vocês vão ser expulsos. Meu, eu bati a mão na mesa assim e disse assim, peraí, eu quero falar. Quer dizer que aqui, todos os diretores e professores aqui do Senai foram santa a vida inteira. Nunca fizeram arte, nunca fizeram nada. Porque assim, Por isso você tá na política e sabe defender tão bem. Não! Você sempre gostou... Gente, né? Democrática! Vamos lá, gente! Deixe-se... Não,
Tem que defender. Eu falei, mas foi isso. Eu falei, gente, sua como é que vocês minha. Podem... Incrível. Né, um conversar e um saber por que que foi essa ação. Porque não é, eles não roubaram, eles não mataram, eles não fizeram nada disso. Protestaram. Não, eles protestaram. Pegaram uma peça íntima, botaram na... pontinha assim do maço da bandeira do Einstein, fizeram hasteamento. Meu Deus! Você vê que coisa? Sim. Fizeram uma arte. Tudo sem bem. Pensar nas consequências. Sem pensar nas consequências, entendeu? Assim, naquela época já existia isso. É. Então, assim, nós também, quando crianças, eu inúmeras vezes, eu tinha um déficit de atenção por coisas que não, que eu já sabia. Ou por coisas que não chamavam minha atenção fora do normal. Na minha adolescência, eu só ia para a escola 2 vezes por semana, no dia de fazer a explicação e no dia de fazer a prova. Mas tinha uma questão, viu? Eu sabia o que tinha acontecido. Não façam isso, tá, né? Gente? Porque meu filho falava para mim. Ele falava para mim o que acontecia. Então, já os outros, eles esconderam dos pais, porque tinham medo de apanhar, alguma coisa assim. Então, quando eu falei lá, eu defendi, eu falei, que isso, não pode não, você tá entendendo? Você nunca fez arte, eu já fui suspensa da escola, falei, eu já fui pra diretoria várias vezes, agora vocês vão expulsar, vão tirar, né? E eu lembro que da época meu filho preferiu assumir sozinho essa consequência, não formou, não se formou, tinha que se voltar pra estudar, o restante se formaram todos. Ele segurou o rojão. Mas o que eu quero dizer assim... É tudo conversa, porque existe uma hipocrisia dos próprios diretores, professores, como se eles fossem também uns santos. Não tiveram, né? Não trazem a lembrança da sua infância, da sua adolescência. Verdade. Mas questão, voltando à questão de número, do aumento da demanda, porque assim, hoje nós temos mais conhecimento, porém existem diversos fatores, né? Então assim, é uma sociedade um pouco mais retraída por causa de questão... de violência, questão política, questão educacional, avanço da tecnologia. Então, hoje, as crianças, elas ficam mais dentro de casa. Antigamente, a gente tinha mais liberdade de brincar estar na rua, era mais seguro. Então, assim, existem diversos fatores. Mas a informação, eu creio que seja o principal divisor de águas de tantos diagnósticos. Mas nem tudo é autismo, como a gente vem falando. Tem transtorno de humor, transtorno de personalidade, tem a questão de depressão, anseios, transtornos do neurodesenvolvimento, que é onde entra o TDAH, da aprendizagem. E até a superdotação, que não é transtorno, que não tem CID, mas também traz problemas. Valéria... Eu fiquei curiosa agora, porque eu sempre vi você tão quietinha. Mãe, conta. Uma portadinha que agora eu fiquei curiosa. A Valéria da diretoria, isso eu não... Não, que eu conheço a Valéria desde pequena. A minha mãe tava online, ela pode comprovar. Eu dei trabalho quando eu era criança. Eu vivia na diretoria também, te compreendo, viu, Valéria? Valéria, vai me fala, Valéria. Hoje eu entendo que até na educação infantil eu tinha um transtorno de ansiedade por separação. Que na época não foi diagnosticado. Eu chorava demais. Eu tinha um desespero que parecia assim que eu estava completamente abandonada naquele lugar. E foi, tentaram de tudo para fazer adaptação. Você ir para a escola, os seus pais colocarem você dentro de uma escola, para você, aquilo foi um abandono. Era, na minha cabeça era um abandono absurdo. E eu chorava. Da hora que minha mãe falasse, vamos tomar banho para ir para a escola, eu começava a chorar. Até horas eu ficava chorando, eu descia do carro chorando, eu entrava chorando, eu chorava por horas, às vezes tinha que buscar e tal. Na época não soube o diagnóstico, não soube fazer nada disso. Aprendi, me alfabetizei normalmente e segui a escola, mas eu parei de chorar, Miriam, da educação infantil. Eu fui parar de chorar no segundo ano da escola, quando eu tive uma professora incrível, tia Lourdinha. Se você estiver assistindo... Um beijo, você foi um divisor de águas na minha vida. Ela era amorosa, ela me acolheu, porque as outras professoras antes brigavam. Eu tô até me arrepiando aqui, porque um professor faz a diferença. Faz. Amar o que faz. Exato. Não tem que ser professor apenas porque é mais fácil, acha que é mais fácil, mas não é. Não é. Aí você vai lidar com vidas, e você lidar com vidas é uma responsabilidade imensa. Você precisa amar o que você faz. Né? Você precisa amar o que faz. Então, a Lourdinha foi isso? Foi. A tia Lourdinha foi como se ela fosse o meu vínculo ali. Eu me senti segura e eu comecei a aprender, a desenvolver. Eu tava no segundo ano da escola. E foi onde eu
superei aquilo, eu entendi que eu ia suportar a escola e seguir. Mas eu sempre fui muito agitada, e apesar de eu estar aqui parada conversando com você, eu não parei de mexer meu pé, de mexer minha mão, de mexer no meu cabelo. Então essa agitação incomodava muito, né? Eu tava dentro de casa, eu já quebrei taça de cristal, já quebrei coisas da minha mãe, levava uns tapas, claro que sim, né? Por essas artes. É. Antigamente é como minha mãe falava, é tapologia. Né? Hoje é psicotapa. Psicotapa. Agora não pode. Agora você pode dar. Mas eu acho que merece. Eu acho que os tapinhas tem que merecer, sim. Quando faz umas artes, tem que ter os tapinhas. Senão as crianças são. Então, mas eu era muito verdadeira, Miriam. Se minha mãe chegasse e falasse. Você se comportou? Eu falava, não, eu mexi nisso, eu baguncei, eu quebrei, não sei o quê. Eu sempre falava a verdade, né? Eu acho que então, aí que vai, mas não é, sua mãe conversava também contigo, isso. Como eu fazia também com meu filho, né? Que ele me contava. A questão de ter a liberdade que aconteceu, do diálogo. Né? São atitudes, porque os pais, às vezes, só porque o professor falou, o filho fez isso, porque o outro falou, e eu gostava de ouvir o que os meus filhos me falavam sempre. O que acontecia com eles? Que eu falava, eu vou te ouvir, eu vou acreditar em você, até que me prove ao contrário, sabe? Por que que eu falo isso, Valéria? Porque eu era muito arteira. E na época, vamos dizer assim, que eu estudava na quinta série, por aí, eu tinha aquele cabelão comprido, pontudo, porque na igreja o segmento não podia cortar o cabelo, era aquele cabelão tal, né? Então eu ia para a escola. E eu era malhada na escola por ser evangélica, por ser cristã. Então, eles falavam assim, veia quente, da bunda quente, aquela coisa toda. E tinha uma menina que me irritava demais por causa disso. Me irritava. Aí, um dia, eu tava saindo, eu falei assim, pois eu vou mostrar pra você que é a quente da bunda quente. Peguei ela, minha filha, de um jeito, mas esfreguei a cara dela no chão, dei o couro dela. Não façam isso, não. Não façam isso, não. Mas eu dei o couro. Mas minha mãe não quis ouvir, não. Não quis quando entender. Eu, não, quis entender as humilhações que ela fazia eu passar. O porque, bullying, né? Porque era um bullying. Bullying. Hoje é bullying. Exato. Hoje é o bullying. Ela fazia eu passar esse bullying na escola. Você tá entendendo? Eu passava e ela xingava, quentinha, não sei o quê. E aquela coisa era um bullying. Deixava de ser um bullying. Bullying. Não é verdade? Bullying de... Aí chegou um momento. Religioso. É religioso. Me irritou. Minha filha, cheguei em casa suja, fui suspensa, a menina foi suspensa. Levar o pai. Uma coça da mãe. Levei uma coça da mãe. Eu lembro disso daí. E ela não quis, na época ela não quis me ouvir, porque, não, você não devia ter feito isso. Isso aquilo. Mas eu era o quê? Quinta série é o quê? Quantos anos? Mais ou menos 9, 10, né? Não, 11 já é fundamental 2, acho que 10 anos. Uns 10 anos. 10 anos, isso. Eu não aguentava, chegou um momento que não dava, você entendeu? Então eu acho assim, por não ouvir, porque eu era muito arteira também, você entendeu? Muitas vezes não podia conversar porque não aceitava minhas artes, né? Então vamos dizer assim, eu não te ouvia, eu né? Tentei ouvir dos meus filhos, então o que eu pude ouvir deles em termos de escola e conversar e saber o que estava acontecendo, entendeu? Aí a gente conversava, mas eu falava, respeite o professor, sempre foi essa minha luta. Sim. Respeite o professor tem que ser respeitado, as pessoas têm que ser respeitadas, você não tem que xingar, não tem que falar, mas também pode ser malhado, né? Sim, tem uma criança que eu acompanho que a gente tem problemas graves com isso, de bullying na escola. E às vezes a criança leva, né, o ocorrido e... A equipe escolar não acredita. Isso também é muito complicado, porque a criança se sente invalidada, se sente perdida. Aquele acolhimento que eu recebi, que foi o que me fez sentir confiança para estar ali, para desenvolver, para aprender, quando não tem isso do professor... Eu tive uma turma numa sala de aula, num colégio em Mogi. E eu trabalhava muito com eles, essa questão deles... pensarem nos problemas. Foi muito legal porque era uma turma muito desafiadora. E quando eles tinham os problemas, principalmente na hora do intervalo, que eles vinham com um monte de... que arrumaram briga por causa de bola, por causa de jogo, por causa disso, daquilo, eu comecei a trazer pra eles assim, falar, gente, tá acontecendo isso no intervalo, eu não acredito, turminha, que vocês estão fazendo assim. Aí eles mesmos já traziam, né? E eu lembro de um que ele falava assim, o aluno falava assim,
Olha, Pro, eu vou contar pra você a verdade. Então, olha como é importante ter a confiança, né? Aí ele falava, olha, o fulano, o ciclano, começou a brigar porque esse tem problema com aquele. E eu falava assim, e como é que vocês acham que a gente consegue resolver isso? Então, a gente começa a levar também a responsabilidade pra criança. Eles mesmos tiveram a seguinte ideia. Eu poderia ter dado essa ideia, eu poderia ter imposto e não ia ter o mesmo efeito se não tivesse vindo deles. Porque quando você estimula a criança a pensar numa solução, né? Ele se sente responsável para cumprir aquilo. Aí eles falaram assim, vamos fazer duas equipes? Falei, vamos. E eles mesmos já dividiram e eles falavam assim, olha, tia Valéria, né? Eles chamavam tia Valéria, professora Valéria. Fulano não pode ficar com Beltrano, porque eles brigam. Então, eles mesmos já montaram os times diferentes e separou as crianças que brigavam. E deu super certo, eles montaram a escala, foi incrível. Então, assim, como é importante então, essa escuta. Você deu atividade para eles. Ela entrou como mediadora de conflito e deu autonomia para eles criarem uma dinâmica entre eles que acabassem com esse conflito. Perdi meia hora de aula, ganhei o resto do semestre de paz. De paz, exatamente. Exatamente. Isso? Muitas vezes os professores fazerem essa mediação, acalmar um pouco, falar, vamos conversar, vamos se tornar um pouco amigo também dos alunos, sim, né? Sim. Porque aí eles já têm em casa aquela coisa do pai, a mãe trabalhar, eles ficarem abandonados, eles não conseguirem, né, ter um relacionamento de conversa, ficar ali no celular. É muito fácil, chega assim, fica no celular, filho, deixa eu aqui, sabe? É muito fácil. E aí não tem essa interação mais pai, mãe. Separe aqueles momentos importantes na sua casa, a hora do café, a hora do almoço, a hora do lanchinho da tarde, do jantar. Comece a separar, é muito importante. Comece a conversar com o seu filho e pergunte como foi o seu dia. Verdade. Isso é entender o seu filho. Porque às vezes ele está tendo esse sintoma todo, mas não deixa de ser uma revolta, sim. Não é verdade? Um sofrimento, um igual sofrimento. Você estava. Exatamente. Né? Fabiana, sua linda. Temos pergunta aqui sobre o TDAH. Se organiza a Tainá, perguntou, o TDAH dificulta a vida adulta e como lidar com o TDAH na vida adulta? E vou aproveitar para deixar mais uma pergunta na sequência. Patrícia Cordeiro diz, tenho um irmão de 43 anos e eu desconfio que ele tem autismo. Minha mãe não pensa em correr atrás de um diagnóstico, pois acha que tá bom a vida dele assim. O que vocês dizem sobre isso? O TDAH, né? Vamos por ordem. O TDAH, 60% das crianças diagnosticadas com TDAH chega na vida adulta sem prejuízo, tá? Cheguei na vida adulta, tenho prejuízo, e agora? Agora a gente tem a neuropsicopedagogia, né? Que pode fazer estímulo de atenção, de foco, tá? Porque o prejuízo muitas vezes vem da desorganização, né? Então, sintoma simples é procurar o celular com o celular na mão, né? Perder o óculos, a chave o dia inteiro, na cabeça, né? Tem uma dificuldade para cumprir os compromissos, esquece de data, de compromisso, de agenda. Não chega no horário. Não chega no horário. Anota na agenda e não olha na agenda, né? Então, assim, a gente vê, às vezes, até na hora de contar algo que aconteceu, parece que existe uma desorganização de pensamento. Né? E vem outros fatores comportamentais. Comportamental. Também. Geralmente são crianças que têm um pouquinho da oposição, ou até mesmo adultos, né? Questão de compulsão, impulsividade. Muito. Muita impulsividade. TDAH ele pode ser misto, com sim, maior predisposição para déficit de atenção ou com maior predisposição para impulsividade e hiperatividade, seja ela física ou mental. Então, assim, às vezes aquela criança não tem uma hiperatividade física, mas ela pensa muito. Uhum. É onde vem aquelas sobrecargas sensoriais. Sim. Né? É onde a criança fica irritável. A própria cabeça dele distrai.
Né? Até falar das questões sensoriais, o processo sensorial está muito ligado no TDAH, no TEA, no superdotado. Sim, muito. Então, assim, é muito comum quando a criança tem uma seletividade alimentar. Ai, não come nada que tem caldo, ou come só o que é molinho e tem caldo, não come grão, não come... Né? Tem, assim, questões sensoriais. Às vezes, de pele. A gente tem criança que não consegue usar a roupa porque ela fala que dói. Machuca, e dói. Pinica, coça. Pinica, água no rosto. A criança entra em desespero, barulho, põe a mão no ouvido e chora, grita. Então, são questões que podem, sim, ser levadas para a vida adulta, né? E aí, a gente tem o terapeuta ocupacional, que é o que mais trabalha, né? Com, sim, esse processo sensorial para trazer um equilíbrio na percepção de si mesmo, do outro. E aí a gente tem as funções executivas, para melhorar o foco de atenção, de concentração, de organização. Tem a intervenção correta, que vai fazendo o estímulo, porque é como se nessa região do cérebro, né, pré-frontal, sim, existe uma poda sináptica ou uma baixa qualidade de sinapse para atenção, para concentração. E isso a gente pode estimular com atividades, com desafios. E tem até aplicativos no celular que, se for uma coisa leve, né? É. Dá para a pessoa até brincar ali e melhorar a atenção, melhorar foco, flexibilidade cognitiva, porque eles têm uma rigidez, pensou aquilo. E é importante falar que o TDAH não tem nada a ver com inteligência. O TDAH é plenamente inteligente. Então, às vezes, o problema da atenção atrapalha na vida escolar da criança. Mas não é por falta de inteligência. Não é por falta de inteligência, mas não é... Não é um problema, de fato, que tem ali uma pausa cognitiva, onde a criança não consegue absorver informação. É uma estafa, é uma, né? Estafa. Mental. Até quando eu tenho criança com TDAH ou adolescente... quando eu faço o meu laudo técnico, no final eu faço várias orientações para a escola de como adaptar aquele currículo, né, escolar. E eu coloco, por exemplo, que depois de atividades de muito esforço mental, por exemplo, uma prova de matemática, para você deixar essa criança no ambiente por uns 10, 20 minutos descansando, sim, a mente. Sem muita informação, sem muito estímulo. Para que ela possa conseguir ter o controle de novo, porque a criança chega a ficar irritada... E aí não é um problema só do TDAH, mas é um cansaço, né? Exatamente. A gente tem problemas do sono, que tá muito relacionado. Que a cabeça não para. Pensa numa cabeça que não consegue parar. Então, quando chega na igreja, usa-se muito mente vazia, é oficina... Do diabo, né? Então, é basicamente isso. Mas aí vamos trazer pro método científico. Sim. Então, assim, é uma mente muito pensante, que parou, precisou parar. O corpo dela, a parte biológica, né, a parte patológica, cansou. E aí, aquela cabeça também está cansada, mas ela está desenvolvendo as atividades. Então, ela deitou, ela não tem nada ali para fazer. Ou ela vai para o celular, ou se ela for muito regrada, muito doutrinada, que é um pouquinho difícil para quem tem TDAH, né, ela vai parar. Então, aquela cabeça vai... começar. Cria problemas. Cria várias histórias, vários problemas, vários anseios, o que eu tenho que fazer amanhã, mas amanhã eu tenho prova de matemática, será que eu vou bem na prova de matemática, mas se eu não for, minha mãe vai brigar comigo. Eles ligam assuntos com muita velocidade. Então, daqui a pouco eu tô olhando pra parede verde e aí eu lembrei que o jacaré é verde, o TDAH é basicamente assim. É então, eu comecei que tem a ver, mas não tem nada a ver. Então, assim, eu comecei com um assunto, vim ligando uma coisa na outra e parei no jacaré verde. Eu lembrei de uma história que meu marido conta, de uma aula que a professora estava falando sobre as plantas flutuantes. E ele começou a pensar no joguinho do Mário, que tem aquelas florzinhas. Então, assim, gente, é muito TDAH isso, sabe? Que viaja com uma coisa nada a ver. E dali a pouco ele tá pensando no videogame... Mas não tinha nada a ver com a aula, mas tinha. Tinha alguma coisa que faz a criança voar, sabe? Ou o adolescente voar, ou o adulto. Às vezes uma reunião importante de negócios perde pontos importantes ali. Eu chamo de fantástico. Oh, o Dani sempre me mandando os negócios e falar assim pra mim, ó, você aqui, ó, tô vendo você aqui, ó. Ele vive falando isso pra mim, né? Porque às vezes eu falo, o adulto também, né? Você acaba encontrando que no adulto você tem. É interessante, viu, essa conversa aqui.
Eu acho que todo mundo tá sentindo um pouco. Todo mundo, né? E às vezes a gente vai lá e massacra a criança, o filho, o sobrinho. E às vezes a criança nem queria estar agindo daquela forma. Ela não queria. E a gente age de uma forma totalmente diferenciada. Exatamente. Uma característica do TDAH, inclusive, é a baixa autoestima. Então, ele percebe que ele tá fora daquilo que pedem dele e ele se sente muito mal. É muito comum a gente ter o TDAH junto com um transtorno de ansiedade ou com uma depressão, porque ele se culpa. Poxa, por ser assim. Eu vi uma menina falando pra mim, eu não gosto, lá na escola... Porque falam que eu sou... E ela não é gorda. Porque eu sou gorda. E eles não me tratam bem. É complicado, é. Porque chega na questão de autoimagem, né? Aquela insegurança. Existe realmente essa questão. Mas não só com a aparência. Sabe qual era o meu apelido? Revelações bombásticas. É. Meu apelido. Revelações de Miriam, meu Melchior. Eu sofria bullying, viu, gente? Eu sofria, viu? Eram dois palitos enfiados no sagu. Era Olivia Palito. Né? Olivia Palito. Era eu. Porque eu era magra demais, né? Alta. E é assim que me chamavam. Então eu sofria de bullying. Mas vamos concordar que é o padrão de beleza que a sociedade exige. Uma mulher alta e magra. É o padrão hoje, beleza? Não, hoje é. Pode até ser, mas naquela época... Eu acho que eles tinham inveja. Quer dizer que a Fabiana tá se identificando, a nossa enfermeira aqui. Fala aí. A Fabiana tá aqui. Ah, total. Eu já super quero marcar uma avaliação agora. Pode deixar. É, avaliação adulta, vocês estão vendo. Ó, sim. Então vamos lá. Eu nem sei quanto tempo que a gente tem ainda. Ainda faltam duas perguntas aqui. Ele não fala nada. Você falou do TDAH. O adulto que tem característica de TEA. Ah, faltam duas perguntas? Gente, tem duas perguntas ainda. Pode falar. O do adulto, né? O adulto que... A mãe não quer dar continuidade. Em busca. Isso, de uma avaliação. Como que ela procede? Ela é irmã, né? Isso. E a irmã está preocupada. Então, a questão da avaliação, mesmo que ela seja tardia, ela é de suma importância, tá, Miriam? Porque existem fatores hoje no autismo muito complexos na vida adulta. Inclusive, por exemplo, na mulher. Muitas mulheres hoje com autismo são diagnosticadas com o borderline. Uhum. E, na verdade, elas têm o autismo. E isso trazem algumas características que trazem alguns problemas emocionais. Então, a importância, porque às vezes você vê aquela pessoa quietinha, tranquila, sem interação social, mas lá dentro dela, ela está se exigindo que ela seja igual às outras pessoas. E por mais que ela não fale, ela está sofrendo por não conseguir seguir um padrão. E o autismo exatamente é isso, cada um tem o seu próprio padrão. Né? Como por ser um espectro, cada um tem sua estereotipia, cada um tem sua forma de pensar, e eles veem o mundo de uma maneira diferenciada. Então, assim, a gente, e alguns deles se cobram pensar como as outras pessoas pensam, principalmente na vida adulta. E por mais que seja um diagnóstico tardio, é de suma importância que essa pessoa obtenha esse diagnóstico, porque talvez ele já tenha ali adquirido uma depressão, né, sentimentos suicidas, a gente não sabe realmente o que está acontecendo. Problemas com relacionamentos. Exatamente. Às vezes casamentos que não acha dão que certo. Não tem capacidade de se envolver afetivamente com ninguém. Sim. Né, mas tem a gente tem que entender que é um espectro, é um transtorno. Então, a pessoa adulta, quando a gente trata do autismo, a pessoa tem o direito de ter uma vida afetiva, de ter uma vida sexual, de ter uma vida profissional, de ter uma vida educacional, de ter um ensino superior, querer ter uma profissão. Porque o autismo, ele não impede a pessoa de ter uma vida típica. Não tem nada a ver com inteligência. Não tem nada a ver com inteligência. Mas o homem mais rico do mundo... Ele foi diagnosticado. Nós temos o... Né? Que é o... Dizem que ele é o homem mais rico do mundo, né? Que é o da... Elon Musk. Temos também Mark Zuckerberg, o criador do Facebook.
não diagnosticado, porque naquela época não tinha, mas temos Albertinho Einstein. Nós temos aí um grande jogador de futebol que foi diagnosticado com Asperger, que é o Lionel Messi. Então, assim, nós temos vários adultos hoje em dia, famosos, e famosos, competentes, não praticando capacitismo, né? Porque eles tiveram uma educação. Porque, assim, gente, vitimismo e capacitismo retraem o processo da evolução de qualquer autista. Uhum. E é porque o pai também pode dizer assim, ai, meu pai é autista. Aí, exato. Aí tem que andar com a faixinha, tudo bem, com todo respeito, né? Expor a criança, né? Aí, não, tem que colocar aquilo. É, meu filho é autista, ele tem preferência, mas nem todos os autistas são iguais. Exatamente. Tem ou senão a questão que não precisa daquilo. Sim. Porque ele age de forma diferente. Sim. Ou capacitismo em si. Exatamente. Ai, mas olha que legal, ele criou o Facebook, mas ele é autista, isso é capacitismo. O autista em si, ele, por mais que ele tenha pensamentos, né? Porque é um transtorno. Sim. É, que atrapalha na parte social. Comunicação. Comunicação social, interação social. Não significa que o autismo, é que nem muita gente hoje em dia critica, né? Ah, mas não tem cara de autista. É. Mas autismo não tem cara. Falaram isso, a minha primeira entrevistada, né? Falaram exatamente, deixaram aqui, nossa, mas ela não tem cara de autista. Ou então fala, é tão lindo, nem parece autista. Oi, como é? Como? Ah, né? Então, assim, quando a gente entra dentro desse assunto, então, assim, é um assunto muito vasto, a gente ficaria aqui horas. Então, você acha milhares de horas. Também, tanto preparo dos pais, entendeu? E ver essa situação. Exato. Se preparar hoje em dia, vai lá no YouTube, tem tantas aulas, tem tantas instruções. Sim, abrir o coração para entender, pra né? Entender a atitude do filho. Sim. Ou, né? Não é verdade? Sim, ultimamente. Pai, a mãe, para abraçar aquele filho de uma tal forma que ele se sente acolhido e não se sente desprezado. E outra coisa, né, Miriam? A gente oferecer tem que ter que aquela precisa. Coisa do cuidado com a vida. Então, assim, como ele tem uma predisposição de ter mais dificuldade na parte social, então a grande chance desse adulto em si desenvolver uma depressão e tentar contra a própria vida é muito maior do que uma pessoa típica. Não que uma pessoa típica também não tenha motivos o suficiente para pensar dessa forma. Só que às vezes ele pode estar lá dentro dele quietinho e tem tanta emoção querendo sair, ele tem tanto questionamento interno de querer saber quem ele é. Se sente culpado. Se sente culpado e acaba absorvendo aquela sensação de, ah, eu não pertenço a esse mundo, porque o autismo tem muito, assim, né, desses pensamentos de não pertencimento ao ambiente, à sociedade, ao mundo, né? Então, assim, é importante, por mais que ele já esteja na vida adulta, se tem coisas que estão atrapalhando a vida dele, ele precisa se conhecer, é um direito dele. É um direito humano. Acolher alguns comportamentos, né? E deixar pra lá outros e falar, é só o meu jeito. E as pessoas têm que... Eu sou só assim. É, tem que compreender algumas coisas, né? Eu acho que tem que ter, assim, uma troca. Aí... Oh, tem mais pergunta aí, né? Vamos lá, Fabiana. Patrícia, a sua pergunta acabou de ser respondida. E Benedita Belmiro perguntou... Uma pessoa adulta com mais de 55 anos tem como ser diagnosticada? Também ela acabou de falar sobre diagnóstico tardio. Aí depois você dá uma olhadinha aí. Não Nós tem temos um limite. Exemplo agora famoso também, né, de diagnóstico tardio. Letícia Sabatella. Letícia Sabatella. Sim, com 50 anos, tá? Ela, se eu não me engano, ela tá nessa faixa de 50 Nunca anos. Nunca é tarde. Nunca é tarde. Você sempre procure ajuda quando você se sentir... Num ambiente desconfortável. Isso que eu ia falar. Se isso te traz prejuízo, porque até conversando com uma família num sábado que eu tava atendendo, e a avó começou, ai, será que eu tenho isso, aquilo? Eu falei assim, olha, ninguém é normal. Todo mundo tem um A CID. Gente só vai em busca se aquilo tá atrapalhando. Atrapalhando, exato. Ah, ninguém é normal. Vamos lá, e Fabiana. Aqui a última pergunta. A Sueli... Pergunta assim, é possível ter altas habilidades, hiperatividade e TEA, tudo junto? E quando a gente fala de superdotação, que altas habilidades e superdotação agora é usado o mesmo termo, isso, tá? Exato. É uma coisa só. Ela envolve a hiperatividade.
Porque é uma pessoa, e eu vou dizer pessoa porque pode ser criança, é uma maneira de pensar, de compreender o mundo. E a pessoa não adquire superdotação e não deixa de ser superdotado nunca. É um comportamento cerebral que a pessoa desenvolve, tá? Então, ele tem uma facilidade muito grande para aprender, para memorizar, para fazer conexões. Então, numa aula de arte, ele já conectou com o negócio de história que a professora falou e ele já começa a pensar que na aula de física o professor falou daquilo, então ele já cria um desenho artístico, ele conecta tudo. Então, existe sim a hiperatividade, tá? E aí a gente tem um monte de coisa mental. E a gente tem um problema na superdotação, que são os problemas de socialização. Porque o superdotado, ele tem a idade mental muito além da idade cronológica. E às vezes a gente tem a diferença de 4, de 6 anos. Então, assim, uma criança de 10, ela pode ter uma idade mental de 16. E aí, é claro que ela tem uma dificuldade de socialização, né? Porque o que, que acontece? Porque daí ela não consegue se relacionar. Agora, aí a gente fala assim, nossa, essa criança, ela é novinha, mas tem uma mentalidade de adulto, e né? E às vezes ela é até mal vista por outras pessoas e por outras crianças. Confundida até, porque ela não encontra uma linha de raciocínio que bata com aquilo que ela acredita. Um pertencimento no grupo. Então, tipo assim, geralmente vai ser aquela criança muito inteligente que ou estará ajudando o professor em sala de aula ou os coleguinhas em sala de aula ou os amiguinhos que estão no seu meio social, se ela ou isolado. Às vezes fazendo bagunça, né? Exatamente. Isolado, bagunça. A gente fala assim, nossa, ela só gosta de ficar no meio adulto, porque tem criança que gosta de ficar só no meio. É visto adulto. Até como aquela criança, tipo, que tem muito. É cheia de não me toque. É. Ou que se acha superior às outras crianças. E não é, é por causa da condição, entendeu? Ele de fato tem um pensamento além da idade. Exato. Agora, quando a gente tem o TEA, né? E aí é importante pensar que o autismo, ele tem um CID, ele é um transtorno, ele é diferente. A superdotação, não, tá? A superdotação, a gente faz a identificação de superdotação. Exato. O autismo, a gente pode dizer que a gente faz o diagnóstico. Agora, é muito importante, na hora de fazer a avaliação, aplicar testes diferentes. Então, a gente tem testes que o autista precisa dar prejuízo. É muito importante que, para eu dizer que a criança seja autista, ela tem que ter um prejuízo na comunicação, na identificação. Porque quando a gente fala prejuízo na comunicação, fala assim, ah, mas ele sabe falar, ok. Mas às vezes não consegue ler face, não consegue perceber que o amigo tá entediado. Às vezes entende alegre, triste, bravo, coisas assim que são muito gritantes. Mas um tédio, né, tipo, não estou gostando desse assunto mais nessa roda, o autista tem muita dificuldade para ler isso e para expressar. Então, às vezes, o autista pode ser aquele cara que é emburrado, né? Tem aquela cara sempre fechada, emburrada, mas às vezes é pela sobrecarga sensorial que ele carrega. Tem. Então, pode sim ter os dois. Mas é muito importante, na hora da avaliação, ser uma equipe multidisciplinar. Ter o olhar de mais de um profissional. Ter escalas preenchidas pela família, pela escola. Ter várias sessões, não é em uma sessão que a gente consegue fazer esse diagnóstico. É importante vários testes, então ele tem que pontuar um QI alto, mas ele tem que ter engajamento na tarefa. Ele tem que ter outras questões para eu dizer que ele é superdotado. E para ele ter o autismo, ele também precisa ter prejuízos específicos, né? Então, sim, é possível ter os dois, tá? É comum o autismo ter um hiperfoco e ser muito bom em alguma coisa, não significa que ele não seja. Que ele seja superdotado, tá? Porque são coisas diferentes. Mas pode sim ter os dois. E para ter esse diagnóstico, precisa de um olhar de um profissional, de profissionais, né? Competentes. Específicos, de preferência uma equipe multidisciplinar. De preferência, sim, mais de um olhar. Nossa, a gente está tendo uma aula aqui maravilhosa. Fabi, os nossos patrocinadores. Antes, a pergunta que não quer calar. Como fazer uma avaliação? Que profissional eu procuro? Como que eu faço? Marco com vocês? Como é que é? Ah, elas vão deixar aqui também. O telefoninho dela, das duas aqui, para vocês entrarem em contato, tá? Daqui a pouco elas vão falar. Vamos lá, Fabi, vamos falar dos nossos... E vamos falar de beleza, né?
Porque a gente não tem como deixar de falar de beleza e não associar móveis e requinte, que fez esse painel maravilhoso, esse cenário lindo. É, Móveis e Requinte fica na rua Deputado Castro de Carvalho, número 28, em Poá. Então, você que quer aí dar um tchan na sua casa, na sua empresa, procura Móveis e Requinte Poá. É só seguir lá o Instagram deles, ok? E também não podemos deixar de falar da Market 3D, que eles trabalham com impressão em 3D. Essa plaquinha aqui na sala com Miriam Melchiori é uma tecnologia chamada impressão em 3D, né? E segue eles também no Instagram, Market3D. Aí, ela só não falou da Acredite. Ah, faltou, Acredite. Vamos lá, Acredite, você vai falar, você vai ligar no 11, anota aí, ó, 11 96748-2365. Você quer empréstimo do FGTS, do LOAS, BPC, né? E também para aposentados e pensionistas, tá? Você vai ligar nesse número, é um WhatsApp, 11 96748-2365, e vai falar comigo. Ah, olha só. Aí tá bom? Sim. É, coisa certa. Vocês viram aqui, o doutor Tiago estava aqui. Não faça empréstimo com quem você não conhece. Verdade. Entendeu? Exato, para não ter problema. Então faça futuros, né? Não é verdade? Para não ter mesmo. Problema nenhum. Adorei, faça comigo. Eu quero fazer uma propaganda que eu ganhei, chegou aqui, olha só, da Ótica Realeza, né? Lá de Itaquaquecetuba. Fica na rua Sebastião Ferreira dos Santos, número 102. Olha aqui, ó. Ótica Realeza, tá? Muito legal, gente. Aqui tá meu óculos. Muito obrigado, viu? Ó. Gostaram? Eu gostei. Né? Hoje eu tinha vindo até com um look, um óculos que eu tenho aqui, pretinho. Preto, né? Aí eu falei assim, já que eu vou toda de preto, eu vou colocar o meu óculos preto, que é mais antigo, pra dar um tchan, né? Mas aí cheguei esse presente pra mim. Olha só que benção. Fiquei muito feliz, tá? Muito obrigada. E aqui eu tô de óculos, ó. Parabéns. Tô lindíssima. Aqui, linda. É? É. Ai, gostei também, viu? Um beijo pra Poli da Saúde, pro Vanzinho, tá? Nós vamos agora para considerações finais, tá bom? E vamos conversar agora, vamos despedir. Elas vão dar o contato delas. Você pode entrar em contato, tem alguma dúvida. É Itaquaquecetuba, né? A doutora Laís, e aqui em Ferraz e Vasconcelos, né? As duas são região do Alto Tietê, mas eu acredito que elas podem atender também fora daqui, São Paulo. Elas vão falar, vão despedir. E é isso aí, gente. Tô feliz demais. Eu aprendi muito. Você aprendeu? Então compartilha. Curte aí, deixa o seu comentário, tá bom? Compartilha. Siga a TV Ativo. Nós estaremos sempre aqui com você, com uma novidade importante, tá bom? Vamos lá. Bom, quero agradecer mais uma vez pelo convite, tá bom, Miriam? Agradecer o pessoal do Instituto da Saúde da Mulher, a Poli, o Vanzinho, tá bom? Agradecer também a Gabriela Mello, que cuidou das minhas sobrancelhas, para eu vir aqui. Patrocínio! Agradecer também nosso amigo Renildo, da Ótica Realeza. Ele também trabalha com a gente lá no Instituto da Saúde da Mulher. Agradecer as meninas que ficaram com as minhas crianças hoje, para eu poder vir aqui. Então, obrigada, Gabi. Obrigada, Tia Ju. Quero agradecer as meninas lá do Instituto, a Val, a Juliana, que ajudam aos cuidados da minha agenda. Tá bom? Agradecer a todos vocês. Agradecer o pessoal lá da Control G. É uma administradora que eu tenho uma parceria lá em Guararema, porque eu estou atendendo em Guararema também. Olha, que bênção, tá? Guararema. Então, quem precisar de uma avaliação, eu também trabalho com terapia cognitiva comportamental, terapia ABA, parte da psicopedagogia. Então, assim, eu vou estudar até o meu último dia de fôlego de vida. É. Então, é uma paixão que eu tenho. Quando eu entrei na área da inclusão, eu falei, eu quero fazer direito, eu quero fazer por amor.
Eu quero fazer... Lógico que a gente não consegue absorver tudo que é humanamente impossível, mas eu tenho pego fragmentos específicos de cada curso que eu fiz, de cada graduação, de cada pós-graduação que eu tenho feito, para poder agregar no meu trabalho. E quem precisar, vocês podem me encontrar pelo Instagram, tá bom? É lá com LAHSilva2.0 ou pelo meu contato, tá bom? Que é o 11 95060-7901. E tá agendando a sua avaliação. Hoje, graças às ações sociais, eu conheci a Valéria. A Valéria tem sido uma das minhas indicações, principalmente na parte de teste de QI, nessa questão da parte neuropsicopedagógica, né? Então, assim, a gente se conheceu, eu falei que foi uma atração à primeira vista. Sim. A gente bateu muitas ideias, eu fiquei muito feliz de ter conhecido ela. E, assim, precisando, pode entrar em contato. O que eu não puder fazer, eu indico para a Valéria e também para a sócia dela, que é da área da psicologia. E nós estamos aí numa... Qual o telefone ou rede que o pessoal fala com você? Então, como eu informei, eu tenho o Instagram, né? É lá, LHA, tudo minúsculo, Silva2.0, que é o meu Instagram profissional, é onde eu coloco as informações. E meu telefone comercial, que é o 11 95060-7901. Ou pode ir diretamente lá no Instituto Saúde da Mulher, tá bom? Entre em contato, entra lá também no Instagram, procura lá Instituto Saúde da Mulher ou Instituto Polivan. Poli da Saúde ou Vanzinho da Saúde, pode procurar mais informações também a respeito do Instituto. É isso aí, o povo tem uma riqueza que a gente está trazendo para cá, para Ferraz, né? Afinal, eu sou embaixadora do Instituto da Saúde lá, Poli da Saúde, me sinto assim, feliz demais, sabe? Certíssimo. Sabe? Porque Deus nos deu isso, nós fizemos mutirão aqui e já marcamos o próximo, hein? Só estamos vendo a questão do local, mas o próximo mutirão em Ferraz e Vasconcelos vai ser dia 27 de abril. Então, prepare-se, nós estaremos lá. Estaremos lá, com certeza. Laís, a Valéria, a Fabi, vai estar todo mundo daqui, né? Vamos. Envolvido nesse mutirão também, dia 27 de abril. Logo, logo a gente passa o endereço para vocês, tá bom? Valéria, minha querida. Obrigada, Miriam. Foi mesmo, a Laís falou muito bem, foi um... Deu match. Deu match. Match profissional. Deu match profissional, a gente conversou e trocou, né, tantas informações legais, foi muito bom. Fico muito agradecida com essa oportunidade de vir aqui falar um pouquinho, né? Se ficar alguma dúvida ou alguma coisa, pode me mandar pelo Instagram, que é Valéria Timóteo, tudo junto, _ oficial, tá? Valéria Timóteo, _ oficial, tudo junto, letras minúsculas. Tem o meu contato na minha bio de lá, então dá pra ir por lá mesmo na minha bio e já me chamar no meu WhatsApp, ou você pode, né, adicionar o número e me chamar. Ah, vamos deixar o pessoal curioso e lá do seu Instagram. Vai lá no meu Instagram, me segue, curte. Eu faço bastante postagem, né, divulgando informações sobre isso. Faço atendimento online também, tá? Faço visita escolar, palestra, orientação, HTPCs formativos. Então, precisando, é só chamar que a gente tá aí para estender as mãos, tá? Para tirar as dúvidas. Eu trabalho com crianças e adolescentes. Então, quando tem adultos, eu mando para a doutora Laís, tá? E eu trabalho junto com a Viviane Kovalchuk. Um beijo, Vivi. Falei, a minha irmã mudou de cidade, eu arrumei outra Viviane na minha vida. Que é psicóloga, me ajuda no processo de avaliação e das terapias também, sempre tendo um olhar para a área da psicologia, né? Que é o que faz tudo ficar ali junto, perfeitinho. Harmonioso, porque a gente acaba olhando neurocientificamente o lado da aprendizagem. E aí ela vem e faz as coisas fecharem, né? Oh, gente, olha, dá vontade de ficar aqui, o tempo todo, batendo papo, conversando, né? Falando sobre isso. E eu quero ler aqui para vocês algo que está na Bíblia, né? E eu vou trazer para elas. Eu vou mudar um pouco a palavra que está aqui e vou trazer para vocês. Que na Bíblia diz que fé sem obras
né, é morta. E eu falei, eu falo de uma outra forma, porque como eu envolvo muito na política, né, uhum. E eu falo que, e a política que não transforma vidas de pessoas, né, positivamente, também é morta. Então eu vou hoje passar uma mensagem para a doutora, né, a Laís, a Valéria, o que eu vi, o que eu senti aqui, é que vocês talvez também estão sentindo aí do outro lado, o que eu senti, eu estou emocionada. Porque a dificuldade que nós temos hoje é a pessoa se colocar na posição e sentir o que a outra está sentindo. Eu fiz uma caravana ontem e me sinto, me coloco em relação a outra pessoa para que ela não fique doente, que ela possa ser prevenir de uma doença, entendeu? Do câncer, ou que seja colo de útero, ou seja da mama. Eu tento lutar, estou correndo atrás de parceria, mas o que eu vi aqui hoje, sabe? São duas mulheres que estão preocupadas com o bem-estar das crianças, dos adultos, e o que pode ser mudado. A pessoa fala assim, ah, eu não tenho mais solução na minha vida, eu sou assim, eu não vou mudar, eu não tenho solução, mas elas estudaram, elas compreendem você, compreendem o seu filho. Então, procura um profissional, mas um profissional que olha com humanidade, e que olha a pessoa a ponto de dizer assim, vamos transformar a sua vida, vamos fazer da sua vida a diferença. Mas você mãe, você pai, também tem que estar junto. Porque lá em casa é você que vai passar a maior parte do tempo com o seu filho ou com a sua filha. Tá bom? Que Deus possa abençoar imensamente vocês. E dia 25 estaremos aqui na próxima segunda novamente com você. Que Deus te abençoe imensamente. Um forte beijo.